Mas thank you.
É preciso preparar para tomar a decisão.
fazer neste trabalho merece muito mais e nós temos muito mais calmas e temos mais uma vez também o trabalho que acaba. Por isso é o grupo irmão que está aqui connosco e nós estamos muito contentes por estarem aqui, está bem? Uma boa viagem, até agora.